Olá, malta, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou o Vinagre e hoje o que é que trago para vocês? Um RTA Single Coil. E estamos a falar de qual? Nada mais, nada menos que este aqui. Fat Rabbit Solo RTA da L-Vape. Este RTA foi-me enviado de propósito para esta review pela L-Vape. E antes de descermos à mesa, só tenho que deixar aqui um agradecimento à L-Vape por acreditar e apoiar este canal. Por isso então, vamos já descer à mesa, vamos ver o que contém a embalagem, conhecer o RTA ali ao pormenor e depois, já sabem como é, fazer aquela construção, wicar, testar e depois vimos acima prós, contras e a minha opinião final como sempre. Por isso, malta, até já! E aqui temos então o Fat Rabbit Solo RTA da L-Vape. Dentro da embalagem temos então o RTA, vidro suplente este, o bolha, aquele acessório para saber onde temos que cortar as pernas das coils, muito bom, e aqui temos a medida, embalagem com coil e algodão atacador, mais uma embalagem com o-rings suplentes, parafusos para os postes e uma chave de fendas, manual de instruções e não temos mais nada. Voltando então aqui ao RTA e começando por cima, como sempre, temos aqui uma drip tip 810 e Kun Style, que quer dizer que o O-ring fica aqui na própria top cap e podemos usar outras drip tips que tenhamos por casa a gosto. Temos aqui um agarro muito bom na top cap, que é só rodar meia volta e salta fora, duas grandes entradas para o líquido. Ele bem equipado com o vidro reto, ok? E com este vidro ele tem uma capacidade de 4.5 mililitros. Com o vidro bolha vocês podem ter uma capacidade de 5.5 mililitros de líquido. Depois temos então aqui uma entrada de ar deste lado e outra deste, por isso duas entradas, ok? Com umas furações lá dentro e o anel tem batente em todo fechado e em todo aberto. E que vocês ajustarem de um lado, com certeza vai dar igual do outro. Deste lado temos aqui Fat Rabbit e o logotipo lá do Fat Rabbit, da L-Vape. E depois, como se não chegasse, temos aqui mais uma entrada de ar aqui em baixo, ok? Por isso temos uma entrada superior e uma inferior. E nesta entrada aqui também tem batente em todo fechado e em todo aberto. E que vocês ajustarem de um lado, porque tem do outro lado também, vai ficar igual. Em baixo temos então Fat Rabbit Solo RTA, sim senhor, estamos a falar de um RTA single coil e tem 25 mm de diâmetro, ok? Pino do 510, como podem ver, bastante sobressaído até, seguro para usar em modos mecânicos e híbridos, e depois temos ali o pique que dá uma extra proteção. E para chegarmos ao deck então, basta chegarmos aqui à base, rodarmos, é um quarto de volta e sai fora, ok? Não é de rosca, como vocês podem ver, é que mais top caps em cima. É de encaixe, ok? Vocês encaixam, empurram, rodam, quarto de volta e está trancado. Tem então aqui um O-ring nesta parte, como podemos ver aqui a chaminé, temos ali uma entrada de ar e ali é onde vai ser o líquido para umedecer o algodão. Já no deck, como podemos ver aqui, ele é plano, ok? Não tem postes. O ar que vai bater por baixo da coil vem então aqui de baixo e o outro que vocês viram que era aqui nesta parte aqui do tanque, cá em cima, esta parte aqui, este vai bater nas laterais da coil, ok? Quando a coil estiver aqui instalada, temos então ar a bater por baixo da coil e vamos ter ar a bater aqui na lateral da coil. Parafusos, como podemos ver, é de chave de fendas e single coil, vocês já sabem como é que funciona, metem cruzado e o que tem de bom é que vocês podem meter com as pernas enroladas no sentido dos ponteiros do relógio ou no sentido contrário dos ponteiros do relógio, por isso podem meter assim ou assim, tanto faz. Aqui temos os poços onde vamos pôr o algodão e são os poços até jeitosos. Temos aqui onde vai entrar o líquido, vou fazer a montagenzinha da coil, vou usar a coil que a L-Vape forneceu e vamos fazer uma montagenzinha em acelerado. Mas antes disso, quero então trazer aquele coil jig, traz então a medida em que temos que cortar a coil, como podem ver ali, 5 mm, ok? Vamos então pegar aqui numa nena, vamos meter aqui 5 mm, uma perna de um lado, uma perna do outro, vamos cortar então aqui as perninhas, bem rentinho, cá está. Vamos então começar a montagem do nosso Fat Rabbit Solo, fiquem atentos. Burning in me, all of the noise turned into choirs of harmony, left me with the pieces.
E aqui está a malta prontinho para começar a usar o nosso Fat Rabbit Solo RTA da L-Vape. Está aqui junto com a Chroma 217 da Inokin, que a review está aí no canal também. Eu vou ver se deixo aí o link também para vocês verem, se estiverem interessados. Por isso estamos a falar de um modo 21700, com este tanque não vai ter qualquer problema. Vamos então acima começar a testar este bad boy para eu dar os meus prós, contras e a minha opinião final, como sempre. Por isso, malta, até já! E aqui temos o Fat Rabbit Solo RTA da L-Vape. Cores disponíveis, como sempre, vou deixar ficar aqui. Temos 7 cores disponíveis neste RTA. Temos então um RTA single coil, tem 25mm de diâmetro. Com o vidro reto, que é este que eu estou a usar, tem 4.5mL de capacidade. E com o vidro bolha, 5.5mL. Falando então já da restrição dele, como vocês viram na mesa, ele tem duas entradas de ar. Tem uma por baixo, que bate por baixo da coil, e depois tem aqui outro ajuste airflow, que é na lateral da coil. Vamos ver como é que é ele todo aberto. Deu-me 0.33 ohms, estou a 55 watts, como vocês podem ver aí. Produção de vapor, como vocês podem ver, para um single coil, muito bom. Restrição dele, com as duas entradas abertas, tanto a de baixo como a da lateral, pá, não é assim muito arejado. Eu pensava que ele ia ser mais arejado, mas para um single coil até é bastante arejado. Por isso, para aquela malta que gosta de assim ter RTAs arejados, este aqui vai gostar com certeza. Se nós, por exemplo, fecharmos aqui a de baixo, eu vou deixar aqui a de baixo fechada e a de cima aberta, que é a que vai bater na lateral da coil unicamente. A de baixo vai ficar fechada. Produção de vapor continua e aí sim já fica mais restrito e não nota ali muita perca de sabor. Agora vamos abrir a de baixo e vamos fechar a de cima, ok? Fica a de baixo aberta e ali a de cima, não sei se vocês conseguem ver, vai ficar fechada. Por isso, temos o ar a dar diretamente só por baixo da coil. E, mais uma vez, não há assim grande perda de sabor, mas há assim realmente uma restrição maior. A minha preferência, eu vou-vos dizer como é que é depois de vários testes que eu fiz, é deixar a de baixo completamente aberta e fechar ali. Ele tem 4 furações na de cima e eu fecho duas, deixo ficar só duas abertas, assim. Nesta opção, assim, a ver se vocês conseguem ver. Duas furações em cima e a de baixo completamente aberta. Aí sim fica mais no meu estilo de restrição, que é nem muito arejado nem muito restrito. Fica ali mesmo no ponto ideal para mim. Entrando então já nos prós e contras deste belíssimo RTA. Como é normal neste canal, começamos pelos contras. Depois de uma semana de uso, pá, eu não encontrei assim nenhum contra que eu devesse falar aqui assim muito grave. A única coisa que eu não gostei assim muito, gosto, mas não gosto ao mesmo tempo, é aquele sistema que eles fizeram de fechar. Normalmente estamos habituados a tipo rosca, né? Assim, a enroscar a base, o deck vá, a enroscar no resto do tanque. Este aqui, como vocês viram na mesa, não é de rosca, é
com uma top cap em cima, que é só encaixe, quarto de volta e fecha. Pessoal, eu acho isso ótimo. É muito fácil fechar, é só chegar ali de track. Só que dei por mim, às vezes, quando estou aqui a ajustar o ar, sem querer ajustar aqui este anel de cima, por exemplo, sem querer roda aqui o tanque e estou a abri-lo. Quando isso acontece, está sujeito o tanque a sair e depois é líquido por todos os lados. De resto, não encontrei assim mais contras. Vamos então aos prós. Pá, para começar, e vou ter que lhe dar porque ele realmente é um tanque muito bonito. Qualidade de construção, sem dúvida, está aqui. Drip tip 810, compatível com outras drip tips que vocês tenham por casa, porque é Gunstyle. Os extras, traz bastantes extras. Dois vidros com boa capacidade. As duas entradas de airflow, está brutal. Top cap, que eu adoro. Quarto de volta, salta fora. Duas grandes boas entradas para metermos o líquido. Fácil de construir, fácil de wicar, como vocês viram na mesa. E por fim, vou-lhe dar sabor. Sabor está muito bom. Não é assim um top, mas para um single coil não está nada mal. E então aquela escala que eu costumo dar de 0 a 10 para vocês terem mais ou menos uma noção. Pá, eu vou dar a este single coil um 8. Está muito, mas muito acima da média. Como eu já disse, não é nada por aí além, mas está ótimo. E agora aquela brincadeira que eu costumo fazer, que é se viesse casa e me levasse todo o material de vape, se este era um RTA single coil que eu tornaria a ir buscar. Muito bom RTA, mas não tornaria a ir buscar, porque tem outros aí bem melhores que este. Mas, no entanto, este é muito bom RTA. Pá, qualidade está muito bom, produção de vapor está muito bom, como vocês podem ver. Sabor está ótimo, mas não era um RTA que eu tornaria a ir buscar. De resto, não tenho mais nada a dizer, só tenho que agradecer à LB por me ter enviado este tanque para eu testar e dar a minha opinião. Um grande abraço a vocês todos. E já sabem, não percam os próximos episódios, porque nós também não. Deixem os maus cheirosos no smoking. Vape on.